os dentes, pastor, é demônio? O chamado bruxismo é demônio ou é algo normal? O que o senhor poderia dizer acerca disso? Bem, o bruxismo, aquele velho ranger de dentes, que geralmente as crianças fazem, mas tem pessoas, muita gente que faz também. E esse bruxismo era tido na antiguidade como manifestações de demônios. Depois, alguns disseram que era vermes que produziam o bruxismo. Outros ainda, problemas emocionais. Mas, na verdade, o que é o bruxismo? Bem, tem gente que tem tanto bruxismo que eles prejudicam os dentes. Não conseguem nem comer porque eles rangem os dentes. E também é feio, depende do bruxismo, né? É muito feio à noite. Então, o que poderia ser o bruxismo? Seria vermes? Seriam demônios? Seriam problemas emocionais? Os homens já criaram até uma chapa que a pessoa bota na boca, mas incomoda muito, que é para evitar o bruxismo. Mas o que eu poderia dizer acerca disso? Seria vermes? Seria demônios ou problemas emocionais? Um pouco de cada coisa. Poderia ser um certo ansiedade, um certo problema emocional. Em alguns casos é espíritos, né? E em outros casos é vermes. Nesse último, a maioria deles seriam vermes. Como as vermes se alojam nas amígdalas cerebrais, então elas também produziriam sensações de mastigados, né, para produzir alguns sucos gástricos que elas precisam para a sua alimentação. Então, tem alguns bruxismos que são produzidos por vermes. Então, se trata com remédios de vermes, ou chá, a batata de purga, em dosagens bem reguladas, pode ajudar. Em outros casos, espíritos, encostos, podem causar o bruxismo. E o bruxismo do espírito, provocado por espírito, ele gera uma certa medo, arrepios, uma certa sensação diferente, né, no ambiente. Então, uma diferençazinha, né? E quando é problemas emocionais, geralmente a pessoa muito ansiosa ou tem alguns distúrbios emocionais poderá ter também, né? Então a solução seria, antes de dormir, orar, né? E também tem um exercício que você pode fazer, que é justamente abrir a boca, arreganhar a boca e fechar várias vezes. Né? Se benzer, orar antes de dormir, que se for espírito. No caso de vermes, se tratar com remédios de vermes, né? Então, vamos lá. O bruxismo teria uma parte dela que seria problemas emocionais. O bruxismo também teria uma parte dela que seria problemas com vermes. E outra espiritual. A solução do problema emocional, né, seria você fazer exercício com a boca, né? Abrir o máximo possível, abrir, puxar para um lado, puxar para o outro, fazer careta. Depois eu vou falar da careta para você, tá? Careta, e abrir essa boca várias vezes. É um exercício tão simples que as pessoas nem ligam para isso, mas tem um bom resultado, né? Vai diminuindo o bruxismo. Segundo, se for espíritos, orações. E o bruxismo espiritual costuma dar muito na lua nova e na lua cheia, né? E se for vermes, remédios de vermes comuns e simples que tem na farmácia pode ajudar, como também a batata de purga serve tanto para espíritos quanto para vermes, tá bom? Então aí está falando sobre o bruxismo.